Pórticos, de Valente Colli. Abrem-se pórticos, constelações. Revejam-se módicos, céus azulões. Uma cadente, só que ao invés, sobe ardente, leva-me nos pés. Nem um foguete pode alcançar. Estes batentes do lado de cá. Noites de insônia, percorro a sonhar, com olhos fechados a enxergar. Pórticos, belos espaços de fantasia, abrem-se portas nos corações, quedam-se mortas superstições. Para um ausente, ou no revés, uma semente brota em viés. Da esperança que pode regar, estas raízes hão de vingar. Em noites de sonho que trilho o luar, com mãos abertas a me entregar, pórticos existem em mim como poesia. Pórticos, parte do livro Mestre das Caixas, de Valente Colli.